Olá, Santa Bárbara do Oeste, olá, região, olá, Brasil, sejam todos bem-vindos. Está começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Hoje é dia 12 de fevereiro de 2020. Vem com o Nilson Araújo levando a informação para você, aonde quer que você esteja, em qualquer parte do nosso planeta. É isso mesmo, gente, ó. E o Josué tá bem hoje? Tá tudo bem, Josué? O pessoal da nossa redação aqui. Vamos colocar o WhatsApp. Coloca aí o WhatsApp, é o 997824426. As reclamações, os pedidos, solicitações aí do seu bairro, da sua rua, entre em contato conosco através do WhatsApp. Legal? E vai se inscrevendo aqui no canal da TV SB Notícias. Clique aí no gostei e ative o sininho para que a gente, né, possa avisar você todas as vezes que a gente postar aqui um novo vídeo no nosso canal. Legal? Tem programa no ar, a gente notifica você aí. Bom demais! Olha, vou começar o programa hoje com notícia boa. Notícia boa hoje aqui do nosso programa. Deixa eu falar de solidariedade. Pensar no próximo é um ato solidário, né? Para qualquer pessoa, né? Qualquer pessoa pode fazer um ato solidário, não é verdade? O reconhecimento, então, gente, a gratidão para quem recebe a ajuda é uma forma de agradecimento pela contemplação. A Rede Avan realiza há anos a campanha Troco Solidário, que vem transformando e realizando sonhos de entidades. A MEV, que é aqui de Santa Bárbara do Oeste, essa entidade, ela foi premiada, foi presenteada nesse último semestre de 2019 e ontem foi a entrega do prêmio, ontem às 10 horas da manhã, aqui na sede da Avan de Santa Bárbara do Oeste. Os coordenadores, quem falou comigo foi a Rita e a Cleia, elas contam, elas falam da importância deste valor que chegou em boa hora para a entidade. Vamos lá, vamos pôr as duas aí para falar? A gente quer agradecer, né, grandemente a Avan por mais essa porta, né, honrosa que nos abriu, porque vai nos ajudar aí muito. Desta vez a gente vai conseguir a nossa área de lazer, a nossa área de recreação com a nossa quadra. Então queremos aí, vai ser um ato marcante para nós. Então a gente realmente vai ajudar e muito a nossa comunidade. Atendemos ano passado em torno de 130 crianças. Com esse espaço do terreno que é assim maravilhoso, nós vamos ter mais um local para poder acolher essas crianças, para proporcionar para eles diversão, brincadeira, fazer uma área de lazer que vai atender criança de 2 a 15 anos, nossos adolescentes. Sim, foi um presente. Tá aí, meninas, parabéns a vocês pelo trabalho que vocês fazem à frente aí da AMEV. Vão colocar a área, olha, esse dinheiro todo vai ser investido aí nesta área, gente, ó. Ao lado da AMEV, 50 mil reais, 50.291,33 reais. Parabéns à Avan por essa iniciativa também. Vai ajudar a criançada aí, ó, nessa área onde vai ser construído aí um pátio, onde vai poder ser feita as ações, as atividades, os eventos, né? Para arrecadar fundos também para a entidade. Chegou numa boa hora. E que trabalho, né? Que campanha maravilhosa essa da Avan. Troco Solidário. Olha, deixa eu falar para você que quer realizar seus sonhos. Você quer realizar seus sonhos? Então preste muita atenção. É o melhor negócio do Brasil, minha gente. Terrenos em Morro Agudo, pertinho de Ribeirão Preto. Com 200 metros quadrados. É inacreditável, gente, inacreditável. Jardim Sul Loteamentos, na gostosa e rica cidade de Morro Agudo. Ah, fica pertinho ali de Ribeirão. Você só paga, você paga, né, sem entradas e sem comprovar renda. É R$ 366 por mês. O lote já é seu. Muita gente já adquiriu. Tem transporte gratuito para você conhecer lá. Veículos, né, vans com saídas de Americana toda semana.
que leva aí o pessoal de toda a região, todos os domingos para lá. Isso mesmo, o pessoal busca você. Ouça, vamos assistir esse recadinho aqui, ó. Fique muito esperto, realize seus sonhos. Aqui, ó, Jardim Sul Loteamentos. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Alô, Campinas da Americana e região! A oportunidade de você comprar o seu terreno chegou! Você vai comprar o seu lote numa da região mais próspera do nosso estado. Rica cidade de Morro Agudo, ao lado de Ribeirão Preto, pela Via Anhanguera. Cidade cercada pelas principais usinas do país e uma das principais cidades que vai dar oportunidade de emprego para você. Oportunidade de lazer também. Estamos localizados na principal bacia de pesca e esporte náutico, no Rio Pardo. É isso mesmo, você vai comprar o seu terreno por apenas R$ 366 por mês. Isso mesmo, R$ 366 por mês, R$ 35 mil à vista. O contrato já sai no seu nome com força de escritura. Vem agora mesmo, buscamos você na sua casa através de vans grátis, sem compromisso. Entre em contato conosco no WhatsApp que aparece agora na tela. Venha morar na cidade de Morro Agudo. Construção MNX e vendas Future. Não perca essa oportunidade, invista no que é seu. Entre em contato, não perca esta oportunidade e diga que você assistiu aqui no Jornal da TV SB Notícias. Olha, os moradores do Bosque das Árvores solicitam área de lazer lá no condomínio, né? Olha, várias ações sociais são realizadas durante o ano no bairro. Os moradores alegam que não tem um local específico para a realização dos eventos e outras atividades. Até a falta de transporte público foi citada na nossa reportagem. Os moradores, eles falaram conosco, o Gesiel, é isso? Gesiel, um dos representantes lá do Bosque das Árvores, falou aqui com o Nilson Araújo e eu coloco o povo falando aqui no jornal. Vamos lá! Fica difícil sem poder fazer nada pelas crianças, para fazer as festas das crianças aí, que a gente, todo ano a gente gosta de fazer os trabalhos aí com as crianças aí. E a gente queria um espaço da prefeitura, de quem seja aí que puder ajudar a gente aí para ceder esse espaço aí pra gente fazer essa festa das crianças aqui todo ano. Já é já de tradição, já essa festa aí já é a 15ª festa que a gente faz aí todo ano aí. Mas queria ver se existe essa possibilidade aí de eles poderem nos ajudar aí nessa parte aí. Fora outras coisas ainda que precisa ser feita ainda, né? Que precisa estar roçando, limpando aqui. Praticamente fomos abandonados, só fomos colocados aqui e abandonados aqui pelo prefeito, por tudo, pelo estado, pelo presidente, né? Porque esse aqui tem tudo um pouquinho deles aí, um pouco de cada deles aí, né? Tá aí, né? Os moradores solicitando, reivindicando lá as melhorias, porque o pessoal lá do Bosque das Árvores entregaram lá os apartamentos para as famílias, isso já fazem 3 anos. E deixaram os moradores de lado, né? Sem espaço aí para as crianças que poderiam estar desenvolvendo atividades sociais para tirar aí a garotada da rua, ocupando aí a mente dessa criançada que é o futuro de amanhã. E a gente tem que apoiar projetos como esses, viu, gente? É isso aí, ó. E falta mesmo, falta, tem escola tem lá, né? Mas falta ali um local para abrigar e acolher a comunidade, né? A comunidade num todo nestas ações sociais. E a gente vai continuar aqui cobrando junto com os moradores para que eles tenham direito, né? E possam desfrutar aí, né? Dos espaços para que sejam feitos esses e outros tipos de eventos. Tem lá a festa das crianças, tem o Natal também, que são eventos que são realizados lá no Bosque das Árvores. Eu quero parabenizar a toda a comunidade, os moradores, o carinho, né, que todos têm lá com as crianças que moram lá, são das famílias de lá, né? E eventos assim que é para ajudar, a gente tem que aplaudir mesmo. Olha, é uma situação aí muito triste, de novo, é? Ontem à tarde, eu até comentei ontem pelo jornal da Rádio Brasil, pelo rádio, de que a situação lá do
Conceição do Ribeirão dos Toledos estava tranquila. Mas ontem à tarde, um alerta aí para a comunidade, para os moradores. O nível do Ribeirão dos Toledos subiu e veja aí, ó. Ribeirão dos Toledos transbordou ontem à tarde na altura ali do Jardim Conceição. Também teve alagamento no Jardim Santa Alice, Batagim, em consequência das fortes chuvas que caíram na cidade e na região. Na tarde de ontem, os moradores lá, ribeirinhos já estavam apreensivos, inclusive uma vez que o volume do rio vinha aumentando rapidamente. Na noite de segunda-feira, choveu bastante, voltou a chover forte na cidade. E o Ribeirão dos Toledos transbordou, veja aí, gente. A Defesa Civil esteve lá, interditou a rua Nazareno Voltaine, Campos Machado, e ainda segue monitorando ali a região, especialmente ali no bairro Jardim Conceição, Batagim, Sartori, Parque Olaria e Santa Alice. É aí, olha, é um problema que, eu não sei não, hein, já é um problema que já vem há décadas. Olha o rio como é que ficou, tomou conta das ruas ali do Jardim Conceição. Ali tem empresas, tem salão de festa. Olha ali a Avenida Corifeu de Azevedo Marques foi interditada ali próximo ao Parque dos Ipês, né? Então a gente pede para que Deus tome conta aí da situação, né? Desses problemas que os moradores ali enfrentam. Todo ano é a mesma coisa e é triste, é lamentável. Pessoas que perdem imóveis, de tudo, móveis de sala, cozinha, e depois eles têm que refazer a vida tudo de novo. É muito triste. E a pessoa que, né, o cidadão, o morador que às vezes quer sair de lá, é até difícil para vender o imóvel, porque acaba desvalorizando. Quem quer comprar? Quem que vai querer comprar um imóvel onde o rio está chegando lá, a água, quando chove, a água do rio transborda toda vez. Então, chega o mês de janeiro e fevereiro, é uma grande preocupação aí para os moradores ali daquela região do Jardim Conceição, Batagim e o Santa Alice também, a área ali perto da represinha. Olha, uma preocupação muito grande também, um alerta aí para os motoristas. Atenção, você que vai ali para o sentido aqui Santa Bárbara, Iracemápolis, Limeira. É a pista rodovia SP-306. Veja só o tamanho desta cratera. Olha, gente, o tamanho deste buraco que se formou. Já vem desde o ano passado, em agosto do ano passado. O DR foi lá, fez lá uma manutenção, tal, mas não resolveu muito não, viu? É no KM-31, é antes de você chegar até numa lombada que tem ali, né? E com as chuvas que aumentou nesses últimos dias, as chuvas aumentaram, né? O buraco se tornou, ficou mais grande ainda. Olha que perigo, imagina aí um motociclista cair aí à noite. O DR precisa tomar uma atitude e resolver esse problema. Passa muita gente para ir lá nas chácaras, lá da Ponte do Funil. Motoristas devem redobrar a atenção. Como eu disse, em agosto do ano passado, o trecho estava desbarrancando, gente. Já estava, e o DR foi lá, fez a manutenção, mas aí surgiu um novo buraco, ocorreu uma nova erosão. E com a chuva que vem caindo nesse período do ano, a situação fica mais crítica e perigosa. Então, alerta aí para os motoristas, donos de chácaras, proprietários de chácaras aí que vão, né, curtir aí o seu final de semana com a família. Muita atenção. É antes de você chegar na Ponte da Bandeirantes, no lado direito, sentido aqui Santa Bárbara, Iracemápolis. Muita atenção. Antes de você chegar ali na lombada e também na Ponte da Bandeirantes. É um alerta, é prestação de serviço e a gente cobra aqui das autoridades da nossa cidade e também autoridades da região, porque lá pertencente a Limeira.
Um alô aqui para Lúcia Alves Faria, Mariane Fernanda, Cleusa Bento, Maria Madalena Brito da Rocha, Elizabeth Gonçalves, Regina Zapeliana. E quem mais? Ah, o Alef Duni. Bom dia, Nilson Araújo. Olha, deixa eu ver aqui o recado. Bom dia, Nilson Araújo. Você poderia reforçar aí no programa sobre o alerta para as nossas crianças sobre a brincadeira inocente, porém, pode ser fatal, que já teve uma vítima, que é uma jovem de 16 anos que teve traumatismo craniano. Vamos alertar, porque as escolas não estão interessadas em alertar. Obrigado, Nilson Araújo. Recado aqui do Alef Duni, né? As crianças é que passam os pés, inocentemente passa o pé, né, para outra criança, coloca o pezinho lá, né, e a outra cai, bate a cabeça, aí acontece esses acidentes gravíssimos e fatais, por sinal, né? Então alerta aí as escolas, vamos orientar aí as nossas crianças, tá certo, gente? Bom, quero agradecer o seu carinho. Me perdoe mais uma vez hoje pelo atraso, mas aqui é assim, a gente vai atrás da reportagem, a gente procura atender aí a população. O nosso WhatsApp é aberto para o nosso povo, vai mandando vídeos e imagens aqui para o nosso WhatsApp 997-82-4426. A galera aqui, né, o pessoal da redação do Jornal da TV SB Notícias vai passando aqui tudo para mim, tá bom, gente? Obrigado. Tô aqui para tentar ajudar você. Ó, você, eu sei que você pode, a gente pode contar com você. E eu falo mais, mexeu com você, mexeu comigo. Um forte abraço e até amanhã.